Vai, Bruno, você é um miserável, Bruno, você é um miserável. Até então eu não sei onde está a Elisa, até então eu não tinha matado ela, até então eu matei, depois eu não desmatei, depois eu piquei, agora eu não matei mais. Agora, até então, Bruno, você é um miserável.